climb many mountains to get some confidence? How many debates to earn some tailwind? The years pass, I'm still the same. What will it take? Why the wait? Up and down, I'm losing ground. Pretender, tell me what to believe. I ain't got a sweet tooth for lying. Spender, show me how to succeed. My wallet is spreading thin. Oh, ooh, ooh, what to do? I am me and not you. Ooh, ooh, what to say? Please make the strain go away. How many right turns to reach some kind of goal? How many dressing up for me to play some ball? Seasons change, still the same range. Well, we'll take. Cadê a pista de patinação? Nossa, tiraram o alambrado ali, ficou tudo de vidro. Que legal. Cadê a pista de patinação? Ali, ó. Oi, gente, tô aqui no rooftop da Lafayette. Olha que diferente. Colocaram guarda-corpo ali, só que de vidro. Antigamente não era assim não. Olha só, dá pra ver tudo. Dá uma agonia, dá um pouco de medo, né? Tá tão frio, né? Sim, a Torre Montparnasse ali, ó. Uhum. E ali o hotel já tá ali no meio das torres. Uhum. Tudo bem? Olha isso. Dá um medo de cair. Olha. Eu já tô com tontura, já tô com vertigem. Gente do céu. Ali tem uma pista de patinação. Olha a sede que eu ali, ó. Jesus amado, dá até agonia de olhar. Fizeram uma pista aqui esse ano. Uma pista de patinação. Nossa senhora.
Olha isso. É alto. O pé tá aqui, a rua tá ali. Aqui é o Ópera, o Eiffel ali. Essa é uma das melhores vistas de Paris, gente, é de graça. Não? Não. Gente, a Galeries Lafayette é uma grande loja de departamentos aqui de Paris. Ela foi fundada em 1893, né? De lá para cá são várias lojas aqui no nono arrondissement de Paris. Em 1896 foi acrescido esse prédio, essa grande cúpula que vocês estão vendo aí de vidro e aço, que os donos, né, os proprietários da loja fizeram um pedido aí pro Chedane, né, que é um arquiteto muito famoso da época, para construir. E ele fez também as escadarias em estilo Art Nouveau. O prédio é belíssimo e é muito bacana. É uma loja sensacional, com várias lojas de grife dentro do prédio da Galeries Lafayette. Também tem marcas da própria Galeries Lafayette, roupas, acessórios. Vale muito a pena visitar. Essa árvore é muito linda.